Oh,
Lateral pra sair quando marcar a bola longa, tá? Começa a fazer a troca, se rola pra frente do zagueiro pro lateral entrar, tá bom? Falou, se não rola, entra nos volantes. Tira de pressão. Rodrigo! Ó o Luan. Por dentro, Lucas, por dentro, por trás, Lucas. Triângulo, triângulo, lateral, triângulo, lateral. Calma, Caí. Vai, ou tenta só roubar a bola e ele tá bom? Vai com tentar, porque essa é a posição de gente. Isso. Completou. Movimento, corredor. Vamos cair! Tá atrás! Vai terminar! Puxa, Sandrinho! Lua, atrás hoje. Isso. Aí. Oposto! Vai, Bahia! Vai!
Vai pra fora aqui, Rodrigo, Rodrigo. Ele recupera. Vem, vem, segura a bola pra ele. Vamos. Vai, tirão.
trabalho. Vamos, Thiago, terceira pra jogar. Dá amplitude, zagueiro, dá amplitude. Deixa cair, não deixa cair, vamos cair. Tira de pressão, tira de pressão. Tira da zona de pressão. Abre, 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 Bahia. Com três por trás. Posiciona, Vitor. Posiciona, Vitor. Sai da marcação. Tá marcado o lugar. Conduz, conduz, conduz. O Breck joga por trás. Calma, isso. Sai você, vem outro, sai você, vem outro. Bahia. Lucas, Lucas. Lucas, Lucas. Lucas. Luquinha, ele puxou, você entra. Yuri, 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 o Lucas entrando sozinho. Tira da pressão. Vem, Luan, vem, Luan. Isso, tá só, tá só. Tem espaço pra dominar. Ganha campo, ganha campo. Vem, circula, circula, tira de pressão. O rabo, vem, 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 vem. Tá pra tudo, você vai comer. Thiago, bola de progressão, Thiago. Thiago, não tem pressão a bola. Pega um, Rodrigo, pega um, pega um, pega um. Vamos lá!
Vai, entra aqui, entra, entra, Vitor, entra, Vitor. Nossa! Vem aí! Perdemos dois gols! Ei, ei! De frente, sozinho! Aí tá bom, aí tá bom. Você tira os três do jogo aqui, ó. Ei, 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 ei. Sai de trás, sai de trás. Porra, linha. Tá bom, tá bom, amigo. Rodrigo, pega o oito. Tá só. Abre, puxa essa bola, puxa a bola. Agora, Luan, vai agora, Luan. Pela bola, Rodrigo. Tá só, sem falta, sem falta, sem falta. Vai, vai, vai.
Vem, Maria! Mais rápido, Sérgio! Compactar um pouquinho mais, tá? Baixa, baixa aí, vamos baixo. Isso, isso. Por dentro, cadê o por dentro? Vitor! Vitor! Aí, atitude, vai embora! Vai embora, vai embora! Lua, Lua! Lua, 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 Lua! Aí, vai, vai por dentro do apoio, vai por dentro do apoio! Fica por trás da linha, isso! Faz uma na linha do Vitor, na linha do Vitor! Todo mundo. Ó, Rodrigo. Escanteio, Rodrigo, Rodrigo, escanteio. Tá puxando todo mundo, tá entrando na segunda bola. Tá, ó. Aí, ó. Ia fazer na primeira, mas não, né? Perfeito. Muito bom, Kaique. Na bola, não. Equilibrado, equilibrado, faz a do Sérgio, faz a do Sérgio. Equilibrado, Sérgio. Tá roubando. Vai, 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 vai
Danilo. Danilo, ele fez o lance antes. Mesma coisa lá, professor. Olha o espaço, dominar, jogar. A gente tá na bola também. Toca o cara, vai embora. Mais um, trocou, vai, Santos. Lucas, vai atrás do Lucas. Atrás do Matheus, não foi atrás do Matheus. Ó, Lucas, atrás do Matheus. Isso, ele vem proteger o setor. Vai jogar! Vai, Luan! Isso, tá indo, Joga! Tira o Matheus, Yuri. Deixa o zagueiro. O pé. Minha alta. Invade, Luan. Pé! Ó, ataca, Luca! Desce, Vitor! Tá bom, Luquinha? Libera pra encerrar, né? Thank you.
atrás, eu posso, Lucas! Pede, pede! Peguei, voltou! Atrás! Jogar pra frente. Ah,
Carrega, carrega a marcação. Carrega a marcação. Baixa aí, organiza. Tá bom, Cipri, tá bom, Cipri. Boa, Cipri. Funciona receber, funciona receber. Aqui, aqui, pode vir aqui, ó. Vai dar um centro aqui, ó. Muito espaço aqui, ó. Vai dar mão na mão, todo sono aqui. Vai dar uma bola pelo meio, vai dar mão na mão aqui, todo sono, ó. Bahia, Bahia. Joga! Pressão, pressão, pressão! Muito bom, muito bom! Ei, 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 ei! Tem uma bola! Ei! Chamou o barro! Tá bom, encostou, encostou. Vem dentro, tá dentro, encosta um, cadê o Marco seu? Cadê o Marco seu? Encosta a Bahia, encosta a Bahia. Vai, Bahia. Ainda tá com as minhas, ganhou, rápido. Deixa eu passar, vai, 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 vai. Rápido, rápido. Bahia, Bahia, Bahia. Vem um pouquinho pra cá, o Sandrinho tá indo mais. Vai, vai, rápido. Deixa receber, não deixa apoiar! Vem, vem, faz o diagonal dele, vai subir, vai subir! Diminui! Já organizou! Baixa, Lucas, um pouquinho mais, Lucas! Vai subir aqui, ó, tá entrando tudo, galera! Aí, Lucas, vai na Gabinho! Gabinho! Sabia dar apoio por dentro? Gabinho! Ei! Gabinho! Gabinho! Bravo! Segura agora! Vem, curta a linha, Sandri. Boa, Cipri, firme, Cipri. Cipri, Cipri, pra ganhar essa bola aí, Cipri. Deixe, deixe, deixe. Sai daqui. Aí, aí. Vai, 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 vai. Eu não tenho economia de fazer o primeiro. Yuri, Yuri, sem a bola, posiciona melhor o David, ele voltar mais, tá? Quer abrir um pouquinho, você lá, jogar ele na 9? Vai treininha, Yuri, movimenta na treininha. Ei, é limpa! Vem,
Ei, aqui, ó, aqui, ó. Tem que entrar. Ó, sai um pouquinho antes, mas deixava melhor, melhor equilibrado. Boa, Lucas, boa, Lucas. Vamos lá, vamos lá. Vai, sobe, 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 Rodrigo. Vem, vem, pode vir, pode vir. Curta campo. Dá só a primeira linha, dá a primeira linha. Agora, agora, pode receber aí, pode jogar aqui. Aqui não pode jogar, o volante pode entrar por trás. Vai, subiu, subiu, pressão, pressão. Porra ali, porra ali. Vai! Vai passar de perto, pode vir, pode vir. Cobertura. Mata aí, Sônia. Vai ganhar. Vamos, Sônia. Vai ganhar, Sônia. Tenta a sua bola. Opa! David. Aproxima, aproxima com ele. Circula. Ó, Rafa. Primeiro ele sai. Circula. Vem, Sandrinho, vem, Sandrinho. Se apoia aqui, é aqui. Isso. Aí. Vai de novo. Vai lá por trás. Tá bom, Lucas. Recupera a bola. Não tem problema. Isso. Porra, é. Linha das linhas, linha das linhas. Boa, Sandrinho. Vitor, Vitor. Calma, calma. Ele não forçar a jogada, calma. Alguinha. Ei! Vai, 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 vai
Os dois do profissional, o pessoal tá muito chega! Bom trabalho, Lucas!
linha, vem, vem, vem. Tira o espaço dele, tira. Isso, garoto! Joga, joga! Joga! Invade, Yuri! Tá bom, excelente! Excelente, Yuri! Continua até o final. Segura. Faz o David, então faz o 18, professor. E fechou agora aqui. Faz 18. Ô Matheus, até o final, Matheus. Matheus, explora o espaço vazio. Ele vai individual direto, pô. Matheus. Esse mesmo, professor, 18. Com força, David, com força. Primeira, Matheus. Oposto, um no oposto, Vitor. No erro, Vitor. Pode subir. Vem, lutando. Vitor, vai. Júlio, baixa, Júlio.
Tá tirando por ele, negão. Thiago!